reunidos com vocês aí para mais um vídeo, onde nós faremos escolha. A escolha é a seguinte: você dará like nesse vídeo ou você comentará e dá like? Escolha aqui, pessoal, uma escolha. Você escolheu os dois, você vai comentar e dar like nesse vídeo. E comentar o máximo possível pra esse vídeo e muito bem eu continuar fazendo vídeos como esse. Basicamente hoje nós vamos jogar Minecraft! É isso aí, galera, só que o Minecraft é onde nós teremos que escolher o nosso destino. Será que eu virarei uma policial ou uma taxista? Isso apenas você pode escolher comentando aqui embaixo sobre o que que eu seria melhor trabalhando, policial ou taxista. Mas é basicamente isso, hoje vamos para o Minecraft fazer escolhas na nossa vida. Pega na minha mão, senta do meu lado, não esquece de interagir pro YouTube, fazer esse vídeo ser recomendado e mandar notificação pra você, hein? E vamos lá! Vamos nessa, galera, que é o mundo, no meu mundo de Minecraft, plenamente normal. 11 mods, mas é normal. Primeiro de tudo, escolhemos um nome. Mundo completamente normal e normalesco. Não tem mais como botar mais do que um mundo normal que a gente vai entrar hoje. Criar mundo. E aqui está no meu mundo de Minecraft, galera. A primeira coisa que devemos fazer no nosso mundo de Minecraft é nada mais, nada menos que uma casa. Então venha comigo. Todos os materiais necessários para fazer uma casa em uma casa semi-pronta. É isso mesmo, galera. Eu construí uma belíssima mansão que eu vou terminar depois que eu roubar essa tartaruga. Venha comigo! Não consigo te roubar! Eu vou terminar a minha casa então, pessoal, com meus bloquitos de terra. Melhor casa. Oi! E aí, como é que você tá? Oxe, mas que é isso? O que aconteceu com o jogo? Tá estranho, mano. Olha, é o seguinte, você prefere montanha russa ou parque aquático? E aí, fale aí, fale aí qual Pera, você eu tenho quer. Que escolher um dos Escolha. Dois? Escolha! Opa! Onde que eu tô? Gente do céu! Eu vim parar na montanha-russa mesmo? Mas que montanha-russa é essa? Eu não conheço esse carrinho do Minecraft. O carrinho que eu conheço é mais ou menos assim. E olha que ele nem tem muita graça, esse carrinho aqui. Mas esse aqui parece ser radical, hein, gente? Lá vou eu. Uau! Velho! Que isso? Uma montanha-russa de verdade no Minecraft! Ok, ok, calma que eu não sei onde é que eu tô. Tô de cabeça pra baixo. Cadê o trilho? Gente do céu! Que montanha-russa irada é essa? Ok, pessoal, opa, opa! Talvez essa seja uma das melhores montanhas-russas que eu já tenha ido nesse mundo! Pra onde que eu fui? Tô voltando. Galera? Galera, tô no céu? Meu Deus! A melhor de todas, galera! Tô no céu! Que isso? Gente, eu não tô bem! Eu não tô me sentindo bem! Que montanha-russa foi essa? Que incrível! Agora eu vou me jogar aqui, ó. Galera, só falta agora. Depois que a gente tá no Minecraft, a gente faz o quê? Minera. Vamos minerar agora, pessoal. Eu acho que nada de estranho mais vai acontecer depois daquilo ali. Já superei esse problema. Galera, minerar do Minecraft nunca foi tão difícil. Até agora, diamante! Ah, não, não é diamante, é um lápis azul. Diamante! Tá seguro, né? Vou pegar esse diamante aqui. Peraí que eu preciso fazer a craft tempo. Com licença, com licença, com licença. Ei, tá fazendo o quê? Poxa, quem é tu? Tá fazendo o quê aí? Você quer um presente misterioso ou um diamante? Uma caixa, um diamante. Exatamente. Mas tem diamante aqui, ó. Gostei, não. Tá aqui. Oxi, sumi! Meu querido, você tá doido, viu? Peraí, que você quer um presente misterioso? Você tá me dando duas opções. Misterioso ou diamante? Misterioso ou diamante. Misterioso. Tô refletindo, tô pensando. Misterioso, misterioso, eu quero misterioso, eu quero misterioso. Com certeza, seu pedido é uma ordem. Em breve você receberá. Adeus. Oxe, mas eu escolhi o pedido, cadê ele? Ok, gente, eu vou continuar minha mineração. Pelo visto, eu escolhi o presente misterioso. Não recebi, foi nada. Eu acho que ele tá, ó, de paloma, palerma, balela. Ele tá de balela, ele é mentiroso. Chegando na minha casa com meu ferro, com tanto minerei. E é isso, galera. A vida é incrível. Ei, vamos, seu presente misterioso tá aqui, aqui fora. Um presente misterioso, cadê? Acho que é isso, que tá voando lá. Eita, bexiga! Ô, velho, fiquei sem teto na casa. Tá vindo um outro presente misterioso. Nada. Ok, galera, eu vou reconstruir a minha vida. Tenho que ter cuidado isso ou aquilo desse garoto. Vou seguir a minha vida. Andando no meu mundo, encontrei um negócio de pillagers. Cadê os pillagers? Oxe, um baú. Uma TNT com uma casa de cobblestone. Oxe, tá fazendo o que aí? Macho, vale peito. Quero papo com você, não. Gente, eu peguei uma casa de cobblestone de TNT. Será que eu vou lá pra me recompensar depois de ter explodido a minha casa? Calma, vamos escolher o cenário ideal pra botar isso aqui. Esse lugar na beira-mar aqui é perfeito. Terei a minha casa bem... Tchumpalipi, tchumpala. Vem aqui! Faça-se casa! Uhul! Bom, galera, agora que eu tenho a minha casa, né, com as minhas coisas aqui, eu posso pescar! Porque eu não tenho comida, eu perdi tudo que eu tinha, mas essa casa aqui é muito mais bonita!
para eu me alimentar e viver. Oi. Não, tu tá fazendo o que aqui, velho? Eu tenho uma outra proposta para você, minha querida. Outra proposta? Outra proposta, exatamente. Você prefere um namorado? Namorado, tá. Ou um irmão? Um irmão? Exatamente. Um namorado ou irmã, decida-se. Eu vou de namorado. Ave Maria. Então, adeus, irmã. Coaba, coisa horrível. Oxe, não é que virou meu namorado mesmo? Casado com o Casey? Ih, gente, é muito mais do que só um namoradinho, né? Bater um papo aqui com ele. Oxe, Coaba, o que foi? Oxe, passou voando, meu pai. Ok, pelo menos foi algo bom. Tem um namorado, isso é ótimo. Vai trabalhar, será que posso mandar ele trabalhar? Manda ele, ó, vai fazer alguma coisinha. Olha só, ele trabalha pra mim! Ele vai fazer uma plantação! Vou dar essa enxada aqui pra ele, ó. Eu acho que ele deve estar fazendo a plantação, gente. Eu vou ter fé aqui que ele tá fazendo a plantação, tá? Enquanto isso, eu vou fazer melhorias para o meu survival de Minecraft. Fazer outras coisas agora. Ah, minha vida tá muito calma. Meu marido tá trabalhando lá fora. Isso que é ter o survival do Minecraft. Olha só, gente. Ele cuida da plantação. Ele cuida de tudo. Eu posso mandar ele trabalhar pra fazer qualquer coisa que ele vai me obedecer. Se eu pedir pra ele cortar madeira, ele vai cortar. Se eu pedir pra ele caçar... Oxi, que isso, diabo? Oi. Oxi, o que tu tá fazendo aqui agora, macho? Eu quero fazer um teste social. Você quer manter seu namorado ou ficar muito rica? Tem pegadinha esse negócio de ficar muito rica? Tem pegadinha, não. É um ou outro. É apenas isso. Não tem manter pegadinha seu namorado esse negócio de ficar muito rica, ou não, né? Ou ficar muito rica. A verdade é que eu nunca te amei. Roda, passa a grana pra cá! Segue. Adeus. Uhul! Eita, morreu. Uhul! É muito bom ser rica! Oh, yes, galera! Eu tenho uma mansão de diamante! A melhor coisa que eu fiz foi escolher a riqueza ao invés do amor da minha vida. Por isso que, ó, a minha mansão de diamante que foi me dada, onde eu tenho, ó, se liguem, vários diamantes no baú, porque eu sou uma milionária! Ela também tem o poder de mudar a noite e botar de dia também. Eita, mansãozinha boa, galera! Isso que é uma mansão de diamante. Digo mais, essa mansão, ela tem um trono para mim, que sou a rica da parada. E também temos o segundo andar. Esse não é o último, mas o segundo, onde tem o meu quartinho onde eu posso dormir. E aqui tem o quarto de hóspede também, quando eu quiser receber alguém. Isso mesmo, pessoal, contemple a mais rica do Minecraft, onde eu tenho um castelo de diamante. Oi, como é que você tá? Tô bem. Olha, minha querida, você quer... Não, peraí! Quem falou? É, você tem que escolher, não tem escolha não. Ou você escolhe ou não escolhe, viu? Eu escolho não escolher. Nossa, mas aí você me pegou, viu? Adeus. Tchau, tchau, Guaba, adeus. Bom, galera, esta é minha mansão zona de diamante. Tá de volta? Oi. E é, meu filho, o que você quer que eu escolha? Eu já ganhei na vida, eu tenho a caixa de diamante, deu tudo diamante. O que mais mas que você, você pode me pode dar? Ganhar mais, você pode ganhar mais. Você quer um creeper? Um creeper? Não, bote não, bote não, bote não, bote não, bote não! Para de tentar pôr. Ou uma vaca. Uma vaca? É, uma vaca é bom. Peraí. Você quer uma vaca? Uma vaca é. Eu vou uma vaca agora. Dá uma ou vaca. Uma vaca. Uma vaca agora, então. Que vaca é essa? Guaba! Peraí! Eu acho que você vai morrer. Mata ela, vaca, vou, bora. Meu véio, que história é essa? Vai dessa vaca aí, meu irmão. Não, vaca de... Ai! Ô, Guaba, nunca vi uma vaca com arma, não, velho. Que história é essa, velho? Opa, a minha tem. Pode matar, viu, vaca? Oxi, não, gente. Não, gente, eu desisto. Eu vou fugindo das vacas enquanto eu me despeço de vocês. Meu Deus, as vacas com arma. Ok, galera, esse survival não deu bom pra mim. Eu desisto. Eu espero que vocês tenham gostado aí do vídeo de hoje, galera. Foi uma tristeza pra mim, mas eu espero que vocês tenham curtido. Deixa o like se você curtiu, se inscreva no canal aí se você não for inscrito. Comenta aí embaixo o que você achou e o que você escolheria. Um beijo pra todos, até a próxima. Tchau!